Parafraseando a juventude da periferia, os esquerdas pira, mano. Fato consumado. Discurso de Bolsonaro na ONU escancarou para o mundo. O Brasil mudou. Finalmente temos um estadista na presidência, voltado a defender os interesses da nação e de sua gente. Não em posar de bolsonarinho legal, nada sei, nada vi. Tu não me atrapalha que eu te ajudo. Abrir as fronteiras para que oportunistas venham e levem toda a nossa riqueza em nome de uma ideologia. Enviar caminhões de dinheiro para outras nações como se fôssemos milionários ou instituições filantrópicas. E tudo em troca de ser chamado de o cara e receber elogios ou prêmios em revistinhas direcionadas. O Brasil mudou. E eu não vou perder tempo tentando debater com militantes fanáticos, portadores de desvio cognitivo, oriundo de doses sistemáticas e homeopáticas de doutrinação durante infância ou juventude. Não adianta. Para eles, é menos dolorido morrer negando a verdade do que ter que viver aceitando que se dedicou em defesa de uma mentira. A ideologia putrefata caiu em desgraça. Ninguém mais aguenta dar descarga nos ouvidos. Filósofos socialistas, vocês são fonte inesgotável de inversão de valores. E hoje o Brasil está enxergando isso. Resumem a personificação da incoerência e formam exércitos dedicados a destruir todo e qualquer conceito de estabilidade familiar, união, limites, respeito e ordem social, moral ou política. Chegam a ser cômicos se não fossem promíscuos. Defendem com veemência o combate à criminalidade e ao tráfico de drogas, ao mesmo tempo que pregam uma polícia desarmada e impotente, defendem direitos humanos de bandidos, enquanto fumam um baseado bem servido. Então, queridos, um pedido. Brinde-nos com o seu silêncio. Parem de arranhar as delicadas gargantinhas, repetindo mantras de uma cartilha desmoralizada. Vocês se tornaram locutores de aparelhos desligados. Aceitam o conselho? Existe apenas uma saída digna. Deem o prefixo, saiam do ar e ponto final. E se você, que agora me ouve, concorda com o sofá de pobre, então venha com a gente nessa luta. Dê o seu like, curta, é fundamental para que a gente consiga seguir nesse caminho. Se não é um inscrito, vá ali, inscreva-se. Receba nossas mensagens. Se concorda, compartilhe. Mesmo discordando, comente embaixo. Mostre sua forma de pensar. Queremos descobrir se falamos
a mesma língua. Porque é dessa forma que realmente construiremos uma nação livre, uma nação independente, indo para o futuro de cabeça erguida, construindo uma base para que a gente deixe uma herança bem melhor para as gerações futuras do que a que recebemos dos nossos ancestrais.